Bom, pessoal, então eu vou falar sobre esse set que eu uso assim bastante e gosto muito, porque ele tem um som de violão, de sintetizador, de guitarra com efeitos. Então esse é um dos sets que eu uso bastante. Então, na verdade, eu comecei aqui com o violão, né, que é esse Crafter, que é o modelo LX-G3000, e tem também aqui o LR-Bex Anthem, que é um microfone em piezo com blender. É um violão sensacional. Violão que eu de aço, que assim que eu mais gosto. Aí ele tá ligando na entrada 2 aqui do mod, tá? Tem duas entradas, duas saídas. E aí do mod vem pro Dunlop volume, clone looper, e a saída dele vai para a Vostorm 212, que é uma FR-FR, certo? E aqui o timbre do violão, olha só que legal. Esse aqui é o, digamos assim, é o que está acontecendo dentro do mod, né? Ele não é um software, você liga um cabo de impressora, ele é via navegador aqui, ele mostra, é um display de tudo que está acontecendo lá dentro do mod. Então aqui, como vocês estão vendo, aqui em cima, ó, é a entrada 1 e a entrada 2, né? Então a entrada 2 no mod, ele está indo aqui para um reverb, tá? Que é esse cara aqui, que é esse som de reverb maravilhoso aí que vocês ouviram no violão, tá? E aqui na saída 2, certo? E daí da saída 2 vai pro volume da Dunlop, pro clone looper, onde eu gravei a primeira base, e aqui eu tô ouvindo aqui no Vostorm, ok? Aí depois vocês viram que eu peguei a guitarra aqui e ficou um som de teclado, né? O som de teclado é graças a esse triple play aqui da Fishman, que é o captador hexafônico, parecido com aqueles antigos GK3 da Roland, só que você não tem mais a pedaleira, né? Isso aqui é como se fosse o GK3 e ele é sem fio, ó, tá vendo? É wireless. Aqui, ó, wireless, ele é sem fio. E aí como que funciona, né? Ah, só falar da guitarra, que é uma KZ, uma guitarra japonesa de um luthier, muito gente boa, que eu conheci nas viagens lá para os Estados Unidos, e aí eu trouxe uma de lá, chama KZ ST Thread 22, é extrato tradicional 22 casas. E aí o triple play, né, ele, a outra ponta ele é sem fio, aí ele vai aqui neste pendrive aqui, ó, entendeu? E o som do teclado, o mod tem os sons de teclado também, isso que é incrível, mod do ARF, sons de sintetizador. Então ele entra, né, como ele está no pendrive aqui, ó, esse pendrive ele é o MIDI, né, é o USB MIDI. Então eu posso ligar no computador também, que aí tem o software Triple Play, que tem os sons de computador, de sintetizador também. Mas no caso eu não estou usando o software do Triple Play, estou usando direto ele no USB MIDI do mod, e aí aqui dentro do mod tem os sons de teclado que você ouviu aí. Aí é a entrada, em vez de ser a entrada 1 e 2, é a entrada MIDI. É muito legal porque eu só puxo o cabo aqui de arrastar, né, com o mouse mesmo. Aí eu pego os pedais aqui, que tem aqui embaixo, ó, tá vendo? Esses generators aqui são os timbres de sintetizador. Então tem um monte aqui, ó, de piano, de saxofone, de strings, de tudo que som que você pode imaginar. E aí tá na entrada MIDI aqui, que esse cabo azul tá indo para esse cara aqui, ó, o synth pad aqui, que é o arm pad. E aqui tá indo pro reverb, indo para saída 2 também, que aí vai pro mesmo lugar. Vai pro Dunlop, mini volume, e aí o clone looper, e aqui indo para Vostorm FR-FR. Entendeu? E aí depois o som da guitarra normal, com drive e tal, ele sai esse cabo aqui da guitarra, entra no input 1, certo? E aqui tá o som do DS1 aqui, dos pedais, né? Aí aqui o input 1, tem esses pedais aqui, aí eu tô usando o DS1, ou o delay, e o reverb também, né? E um pouco de chorus. E aí na saída 1 ele vai direto aqui para esse amplo valvulado Aura, certo? Microfonado na caixa Mojo, ok? E aí tá indo para essa câmera aqui da Zoom, que é bem legal.
Aí eu, é que tá desconectado agora, mas eu conectei direto aqui os dois microfones, uma saída da Vostorm, né? Um cabo aqui XLR e o outro aqui do microfone. Estavam conectados aqui. Aí eu usei para gravar. E é legal que aqui no display aparece o nível de gravação e tal. Então é bem legal. Beleza? Então é isso.